E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo de hoje eu vou trazer palpites, análises, sugestões de apostas para os jogos do dia 6 de julho de 2024, sábado, beleza? Então já vai deixando o like logo no início do vídeo, deixa o gostei, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e ativa as notificações, porque sempre que eu postar vídeo você vai estar recebendo e não vai perder nenhuma dica de aposta, beleza? Então vamos lá, sem muita enrolação. Para os jogos, deixa eu aumentar aqui a tela, assim eu acho que fica melhor, né? Começando aqui por Série B, América Mineiro e Operário. 14ª rodada, América Mineiro entra como favoritos com odd de 1,65, mas é um jogo complicado. Não é um jogo fácil não, viu? Para esse jogo aí, eu acredito no mercado de gols, under gols, visto que o Operário é um time bem under e a América Mineiro também, beleza? Então, abaixo de 2,5 é a minha sugestão de aposta. Na Eurocopa, Inglaterra e Suíça, 1 hora da tarde, o jogo aí das quartas de final. Inglaterra, a odd da Inglaterra tá alta até, viu? 2,20 e a Suíça pagando 4. É um jogo que pode dar empate muito bem. Inglaterra pode vencer. Dificilmente eu vejo a Suíça, eu não consigo enxergar a Suíça vencendo essa partida. Então, nós temos uma cotação interessante lá no Aposta Ganha, que é o quê? Inglaterra para se classificar. Inglaterra para se classificar paga 1,60. Então, esse é o mercado. Por quê? Pode ser no jogo normal, pode ser na prorrogação, pode ser nos pênaltis. Inglaterra é superior à Suíça, mas não é um jogo fácil. É um jogo equilibrado. Inglaterra com uma certa superioridade e com grandes craques, né? Tem o Phil Foden, tem o Bellingham, então esses caras aí são diferenciados e podem fazer realmente a diferença dentro de campo. E aí por isso que eu acredito que Inglaterra para se classificar é a melhor opção para essa partida. Depois nós teremos Países Baixos contra Turquia, Holanda contra Turquia. Então, o Países Baixos ganhou facilidade a Romênia e a Turquia surpreendeu ao vencer a Áustria. Mas eu acredito que a vida da Turquia fica por aqui. Eu acredito que ela não surpreenda em cima dos Países Baixos. Os Países Baixos teve adversários complicadíssimos até chegar até aqui. E por isso eu vejo aqui a Holanda vencendo. Então, minha sugestão de aposta é vitória da Holanda. Beleza? Pronto. Eurocopa é isso. Agora vamos voltar para a Série B para falar aqui sobre Goiás e Chapecoense às 17 horas da tarde. O Goiás joga dentro de casa, tem um bom aproveitamento. O Chapecoense, quando joga como visitante, sofre muito, cai muito o rendimento. Eu vejo aí uma vitória do Goiás. Essa é a minha sugestão de aposta, beleza? Depois nós teremos aí Colômbia e Panamá. Colômbia é favorito diante do Panamá. Vocês viram o jogo contra o Brasil. Colômbia, o James Rodríguez está jogando muita bola. É incrível como ele não consegue ter espaço no São Paulo. Ele não tem nem espaço. Não é nem que ele não joga bem, ele não tem espaço no São Paulo. E aí, quando chega na seleção, ele joga esse absurdo todo. Veste a camisa, corre para um lado, corre para o outro, marca, trabalha na finalização, nos passes, tudo isso. Joga muita bola o James na seleção da Colômbia. E aí, Colômbia é favorito, tá pagando baixo, mas dá para aproveitar aqui, ó. Primeiro tempo, Colômbia para vencer. É uma boa opção de aposta também para essa partida, beleza? Agora vamos lá para o Campeonato Brasileiro, às 20 horas da noite. Flamengo e Cuiabá. Nesse jogo aí do Flamengo, o Flamengo joga dentro de casa, tem um bom aproveitamento, melhor equipe do campeonato. O Palmeiras está se aproximando, então o Flamengo precisa pontuar e tem tudo para vencer essa partida contra o Cuiabá. Então, minha sugestão de aposta, vitória do Flamengo. Depois nós teremos São Paulo e Bragantino, um jogo com tendência para gols. São Paulo é um time over, Bragantino é um time bem over também. Vocês podem olhar aqui, os últimos 5 jogos do Bragantino bateu ambas marcas. Nos últimos 5 jogos de São Paulo, nos últimos 5 não bateram, mas nos últimos 4 bateram ambas marcas. E acima de 2,5. Então, São Paulo e o Bragantino são times que fazem muitos gols e sofrem muitos gols. Tendência para gols. Se vocês quiserem ser conservador, vai de acima de 1,5. Se quiser arriscar um pouco mais, se quiser a linha principal do jogo, é válido também. O acima de 2,5 tem grande chance de bater. Então, acima de 2,5 paga muito bem aqui nessa partida, ó. 2,30. Isso aqui tem muito valor, cara. Então, acima de 1,5 tá pagando 1,50 e 1,40 e o acima de 2,5, 2,30, beleza?
fica a seu critério escolher a melhor opção de aposta no seu ponto de vista. E agora aqui, para finalizar, o jogo do Brasil, né? Brasil e Uruguai, quartas de final da Copa América. Brasil que chegou aqui se arrastando, segundo colocado do seu grupo e sofrendo um pouquinho ali, ó. Costa Rica, aí goleou o Paraguai, depois empatou com a Colômbia, pronto, segundo colocado do grupo, enfrentou o Uruguai. O Uruguai tá voando, tá jogando muita bola, tem grandes craques. O Brasil tem grandes craques também? Tem, mas não estão rendendo, né? Não estão rendendo, o time não tá encaixado, o Dorival Júnior não tá utilizando o Endrick, Neymar tá fazendo falta, e alguém que assuma a responsabilidade, é isso. Neymar assumia a responsabilidade enquanto jogava no Brasil. Mas, agora ele lesionado de fora da Copa América, não tem ninguém para assumir essa responsabilidade. Vinícius Júnior no Real Madrid assume a responsabilidade, joga muita bola, é totalmente diferenciado. No Brasil é só mais um. E aí, deixa a desejar, né? Saudade de quando a seleção brasileira tinha o melhor goleiro do mundo, o melhor lateral direito, o melhor lateral esquerdo, zagueiro de referência, os melhores meio-campistas, os melhores atacantes. Era do Brasil, esses jogadores, né, os melhores do mundo, sempre foram do Brasil. Hoje, quem são os melhores do mundo? Tem o Vinícius Júnior, mas como eu falei, ele não rende tanto na seleção. O Neymar está de fora e não tem outro, não tem mais nenhum outro. Ah, Alisson é um bom goleiro, mas está falhando. Até o Alisson está falhando nessa Copa América, então está complicada a situação do Brasil. Esse jogo é um jogo muito difícil, o Uruguai está voando e eu acho que o Uruguai consegue um empate aí, pelo menos. Ou vence ou empata. Essa é a minha sugestão de aposta. Dupla chance Uruguai. O mais 0,25 também é uma boa opção. Fica a critério de vocês, beleza? Então é isso, tamo junto. Aqui na descrição tem um link do Aposta Ganha. Abra lá sua conta, tem as melhores cotações do mercado, né? Você fortalece o canal abrindo sua conta no Aposta Ganha. Valeu, tamo junto e até o próximo vídeo.